Vocês gostam de tretinha e de muita fofoquinha? Sigam agora o nosso canal de cortes com notícias bombásticas do cenário de League of Legends. Curtam, compartilhem e engajem. É nóis. Cadê? Eu vou ver... Vou terminar de ver o vídeo que eu tava vendo. Loud no Mundial. O que eu tava vendo? Loud contra a GAN, né? Alvos importantes do time adversário. Sim. Quem tava copiando do time, então. Qual a boa, Félix? Vídeo do gringo analisando os stats da Loud? Não vi. Eita, Robs. Essa aqui já é a segunda série, eu acho, que a gente jogou contra eles. Esse Lissizinho do Croc, quando ele engata no jogo, né, mano? Olha lá, não tem pra trocar. Who's just refarming the bot lane, grabbing turret plates just for existing and having shove basically and winning lane phase against Slater for the second series in a row. Slater has to be careful here. Deus, no. Hook. Now she knows the follow up. Dash out to safety. Caralho, team. Nossa, Redbert não erraria um desse nunca, velho. Que nós estamos tá fazendo aí, mano? Olha o Croc, mano. Raps. Ulti coming out. We saw this play just a couple minutes ago, Robo. Once again, able to make it out to safety. Pull back. Kiaia now going over for the follow up. Hey, Raps. But Robo doing top lane things, losing lane, winning game. We're chilling, absorbing pressure. Mastercard lane economy snapshot. Bam, this is the moment where we took the picture. Cara, a gente tem que ver isso, mano. É a nossa história, velho. É triste, eu sei. Top turret down, obviously from the side of Loud, but they might fish for the dive here on the Robo. Again, trying to punish one of the weaker sides of the map. Isso aqui é de boa ainda, né? Nem contra PSG, mano. Isso aqui é Trunks. Nossa, é agora, não? No! Pode isso, mano. Os caras dive a top, leva a top, nós não conseguimos nem dive a mid. But now he's just getting knocked down. Pallet flash out to safety. He's safe for now. Robo getting pulled back. Tino's waiting over the wall. They can't quite find the angle. Nocturne going in. Feathers are gonna fly. Levi needs to be flawless with spell shield timing, but he's not. Oh, Rob jogando? Oh, Rob jogando? Rob's refém. So good. And I just feel like that play on the mid lane, he got ahead of himself. And you talked about the back. Like he dropped out of vision just in time. Pallet having forward, just maybe hoping. Caralho, mano, a gente chocou, velho. Cara, isso é loucura, né, mano? Como que os caras do Vietnã conseguem ser melhor que nós, mano? Tenon's going forward, wants to find the kill, but again, despite all of their efforts, Loud cannot find the angle on his own. Não era pros caras ser melhor que nós, mano. They managed to get brute force that fight, multiple teleports, the Nocturne ultimate, and honestly, Loud did a great job cutting that one in. Blue Trinket gonna spot out the dragon happening, not a lot to be done here, but again, Loud were able to fish for the fight here. Tenon's walking out, marking the flank, spotting it, but Tenon's didn't see him, clean play around the vision. No, o time dormindo, velho. Flawless coming in from Slater there. Now the fight's going to continue. A bit of a slow siege here. The kick back, the knock. I'm going to deny it. It's going to stop it. Everything again. Loud cannot find the angle in these fights. Route's still standing, but everyone else is falling down. Robo trying to buy space for the 80 carry. Cara, a gente tem um apagão, né, velho? Sempre um apagão, mano. A gente tem um apagão e aí já era, velho.
very likely to take at least an inhibitor. Tem um apagão, velho. Yeah, 15 seconds on death timer's not going to be able to get through both Nexus turrets afterwards. Eu não vou tirar, guys. É a história do Brasil lá fora, tá ligado? All the tools they need to end this game in their favor. A gente tem que assistir, mano, pra entender o que acontece, entendeu? Pra buscar melhorar. A gente perdeu puramente no dedo, velho, na mecânica. Mano. Yeah, they have a lot of tools to get in quickly. Should the enemy team for Gam, if you do give them alone time, they can melt through it. Yaya stepping forward immediately. Though Gam pulls trigger. They try to find the angle. Levi on top of the back line. Everybody running. The entire team split. A beautiful pullback coming in from Kiaya. Croc now left on his lone. So Pal gonna get immediately kicked out. Croc buying a bit more. Olha o Slater jogando parecendo o Uzi, mano. Desgraça. Baby, get the Casante coffee pastas ready. This guy's making it happen. The route desperately holding on, trying to fire back. Kiaya. Please be careful about stepping forward. Route blast. I'm ready to try and heal through this. Oh my god, my health bar. Started off by Levi, of course. Going in top there, sports é muito boa, muito boa. Mas foi o que o Cavel tava falando ontem, mano. É outra Loud que vai pra esse campeonato. Então é resetar, mano. É resetar e torcer. Resetar e torcer. Temos comissão técnica coreana. Stardust já foi do SKT, que ele não tem mais experiência que Belzy tinha na época, então... A teoria é melhor. Não digo nem de Redbert ou Cells, mas o Stardust é mais preparado que Belzy hoje, não? Para um campeonato internacional. Tanto que, quando a Loud contratou o Stardust, eles falaram, contratamos Stardust e Redbert pro MSI, pro Mundial. Porque o CBLOL já sabem ganhar. Não precisa contratar ninguém para ganhar o CBLOL. As contratações foram para o MSI. É o que eles falaram, tá ligado? Eu acredito, mano. Talvez melhore um pouco, sabe? Não sei se vai ser o suficiente para a gente classificar para algo. Mas sei lá, se ganhar um jogo da Fnatic aí da Marine, está bom, mano. Guys, a Loud falou isso, tá? Não sei o que eu tô falando, a Loud falou isso. A contratação do Redbert e do Stardust foram pra ir melhor internacionalmente. Ponto. Se é certo, se não é, sei lá, vamos ver. Vamos descobrir. A verdade é, a Loud não precisa de coach pra ganhar o CBLOL, mano. Não precisa. Meu Deus do céu, Jarvan não, velho. Eita, porra, velho. This is some clean League of Legends. You get bot prior, you got jungle advantage, you're gonna flash and you get the slow first. Now trying to go for the knockup, gonna fish for the knockback. Caddy just knowing gets flashed to safety. It's the EQ in, the flick back. Oh my god, Loud! No. You know, I'll leave that one. Tamo jogando. To touch on. Tenons, touching on these minions. A bit, and it's cool because there was a thread on Reddit actually talking about how many people. No! Because there's a dog. No! Drag with the flash to extend. Kiaya now in trouble. There's nowhere for him to go. He hops, skips. É, Worf, isso não é Worf. You don't kill him on the all-in. É agora, daqui a pouco. Plus the Vamp Scepter, plus natural Olaf kit. So Kiaya. Esse Kiaya é xarope também, esse cara, não. Que loucura, velho. É o que o Cavel falou, é verdade. Esse Hobbs que jogou esse Mundial, esse Hobbs não existe mais. Esse Hobbs não existe mais. Que com trades inconsequentes, indisciplinado, ele não existe mais. A gente viu no playoff do CBLOL. Ele não morre mais assim, não. Não, é verdade. Se tu pegar o playoff desse CBLOL aí do ano passado e do ano retrasado, os dois últimos que eles ganharam, eles só arrastavam, mano.
Ele arrastava, ficava 0-3. Ele jogava bem ainda o jogo, mas ele arrastava muito. Esse playoff, ele não arrastou uma vez ou outra assim. Sei lá, um jogo ou outro. Bem menor, mano. Tá bem mais sutil. Ele tá jogando bem mais contido, tá ligado? Na minha visão. Isso pode refletir internacionalmente, mano. Porque essas playzinhas aqui, ó. Olha essa trade dele aqui, ó. Essa trade dele aqui, ó. Isso aqui é coisa que ele faz no Brasil, só que os caras não punem, mano. Ó, essa patifaria aqui é coisa que ele faz aqui e não punem. Aí ele morre aqui, só que foda-se. Aí tem uma fight no Drake, ele pega 3 kills. Lá fora não, ele é isso aqui uma vez e acabou, o jogo acabou, tá ligado? E é o que ele melhorou pra esse split de agora. Ele não tá fazendo mais isso, tá responsável. Não quero mais ver isso. Ó, isso aqui, ó. Sabe que o cara tá de double buff, sabe que o cara tá mais forte? Aqui no Brasil ele tenta solar o cara igual, foda-se, e dá certo. Lá fora não dá. Mas isso é coisa que ele parou de arriscar tanto aqui dentro, entendeu? No CBLOL. Ele não faz mais essas merda. E essa é a chave, mano, pra gente ganhar de uma top, de uma Fnatic. Dagão, não vou nem contar que eles estão autofill. Que eles estão autofill. Vambora. Nossa senhora, o Jarvãozinho. Não, da top é muito difícil, mas tem que acreditar, cara. Nó. Olha ele jogando. Parece um prato, viado. Que porra é essa? Cara, o Habs é muito quente, mano. Mano, que porra é essa? Redbert não erraria esse ult também de Rakan, Badawi. Mano, ele é muito doido, mano. O cara 5/1, ele tentando solar o cara, viado. Fazendo cócega no cara. Não, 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 não. Now no jungler to do it. We'll see if they can win the fight. Still a lot of resources available to do so. Knock back on the 10 on this big immediate follow up. Now the counter engage coming through shift into the backside is huge. Oh, Roach. Guys, Roach não ultou aqui, mano. Mano, Roach não ultou, viado. Now the counter engage coming through shift into the backside is huge. Trying to get a little more damage later. Feather's gonna fly right back up into the air. Cara, olha isso, 100 de vida, 100. 100, 200, ele tem cleanse, flash, full HP, full mana, ult. Caralho, isso é loucura, mano. Cara, essa é uma play que se ele ult e morre, foda-se, ele tem que arriscar, tá ligado? Mesmo, é impossível ele não matar alguém, mano. Um cara ele mata, só ele dá RQ, ele mata alguém já aqui. É impossível ele não matar alguém. Cruel, mano. Cruel, velho. Chocamo, mano. Chocamo. Esse é o Weber. Camping the brush, but you're an Olaf. You don't camp brushes both stars for their teams, but Slayer, loucura, I think can't be quite as reliant on him often, whereas Rout has been kind of the end all be all, not it. Since depois daqui a gente joga contra a PSG ainda, né? Rolou Kha'Zix ou eu tô louco? Kha'Zix do Croc? I like. Step up here. A PSG foi antes, foi antes. There by that top lane tier two, so more money. Whoa, is now Croc getting the engage. There's ready to follow up. Robo, he's being countered by the wall. They need to take it down so the Olaf can get in, but it might just be too late because Levi's here to turn around. Slater uncontested. Support down. And Levi
Olha o slider. Heads up, knowing that you don't need to commit five people to do it, like you're talking about with how easily Zaya shreds Baron. Just Randuin's own in Kiaya. Slater marked up. Rock, maybe he finds an opportunity. Stun coming through, forced to flash. Easily stepping up, hitting this inhibitor. At some point, Loud, with the wall already committed, you think they're just going to have to go. Otherwise, in my opinion, short of catastrophic misplays or outplays from the opposing team. É isso. Nossa, nosso topside 1/6, 1/6, mano. Ai, Tim, de novo dormindo, velho. Tá que o pariu. Kiaya godlike. Levi gonna go forward, knowing he has the full power of his team backing up behind him. Route. All or nothing now, an unfair task, certainly to put on one player's shoulders, but it's there all the same. Cara, vocês ficam pedindo pra eu ver essas merdas dessas séries, não sei porquê, não quero ver essa porra não, mano. O bagulho é ridículo, o bagulho é cruel, mano. Replay. This is where my anger comes from, and since you asked me to explain myself, every second counts thanks to reliable Cisco network, Kiaya and Sia. Contra PSG, cara, contra PSG, será, mano?